Bem-vindo! Na minha frente tenho o combo de teclado e mouse sem fio da Xiaomi. E falarei sobre o unboxing, além de dar uma rápida olhada nos dois periféricos. De qualquer forma, vou simplesmente abri-lo. Você tem o selo aqui, lá vamos nós. Ah, isso é um rato. Uau. Tô tentando entender, entrar lá. Ok. E aqui está a segunda parte, e parece que é isso. Então... Certo. Então, em termos de energia, você precisa de uma bateria do Wei para o mouse e ela vem com um dongle aqui. Então, também tem porta USB completa. Temos um interruptor liga-desliga aqui. E então, em termos de teclado, temos o compartimento de bateria aqui, que também é uma bateria AAA. Ah, só uma também. Mas sem dongle, então eu estou supondo, e isso é só um palpite, que ambos se conectam usando esse único dongle que está aqui. Agora, em relação à sensação do teclado, o curso dessas teclas de membrana é bastante profundo, considerando que este é um teclado de perfil mais baixo, obviamente. Você pode ver. Mas é diferente quando você realmente pressiona. A pressão e esse tipo de força, quando você realmente pressiona e ele estala para baixo, é muito... Bom, isso é ruim. Não é o melhor. E também, logo de cara, você vê esse botão aqui. Você está brincando comigo? Vamos? Xiaomi, o que você está fazendo? Lá vamos nós. Então Alter fica preso sem motivo. Vamos ver outros. Eles são um pouco moles em geral. Então parece que a LT tem um problema aqui. Talvez tenha sido pressionado na caixa e é por isso que está assim. E, amigo, isso fica travado. Nem sempre, mas... Vamos, lá vamos nós. Lá vamos nós. Preso novamente. Então, em termos de qualidade aqui, não é das melhores, especialmente quando um dos botões literalmente fica preso. Falha como teclado, já que os botões deveriam voltar ao pressioná-los. Então, provavelmente eu não recomendaria nesse tipo de caso, mas essa é a minha experiência aqui. Logo ao tirar da caixa com o botão ficando preso. Eu não sei se depois de usar mais teclas não vão começar a fazer isso. Obviamente, se depois de, sei lá, meio ano você começar a perceber isso, por exemplo, o Shift ficar preso assim, ou o Enter, ou qualquer outra tecla, esse produto seria totalmente inútil. Então, não posso realmente dizer que recomendaria algo assim e, obviamente, a sensação ao digitar não é das melhores. É um teclado silencioso, se isso é algo que você procura, mas em termos de sensação, eu não sei. Não é realmente algo em que eu gostaria de digitar. E mais uma coisa, não há pés ajustáveis, então esse pequeno, ressalto aqui que você tem só para uma pilha. É permanente. Você não pode ajustar isso de forma alguma. Não há nenhum tipo de ajuste para isso. Então ele fica, seja qual for esse ângulo, é basicamente isso que você tem e não pode fazer mais nada. A menos que, sei lá, talvez você use seu celular para apoiar e conseguir uma inclinação mais agressiva. Mas fora da caixa, isso aqui também não tem nenhum tipo de ajuste.
Enfim, dito isso, se você achou este vídeo útil, não esqueça de curtir e se inscrever. Ah, na verdade, antes de eu realmente terminar, desculpa. Eu não falei nada sobre o mouse. E quanto à sensação do mouse, os botões são clicáveis, como deveriam ser em um mouse. Então não há muito do que reclamar aqui. O mouse encaixa normalmente na minha mão, não tenho realmente do que reclamar. Mas para comparar, eu tenho usado algo como o Logitech G305. Este é um mouse muito barato. Bem, mas este é um mouse que resistiu ao teste do tempo para mim, tanto para trabalho quanto para jogos. É barato. Provavelmente não tão barato quanto, eu imagino... Na verdade, não vamos presumir. Vamos verificar. Então este é o... certo. Tenho um teclado desconectado. Lá vamos nós. Me mostre o que foi. O teclado e o mouse sem fio. Certo, vamos ver com o que estamos lidando aqui. Em termos de preço, estamos olhando para algo em torno de sim, ok. Então, essa combinação completa de componentes e acessórios tem exatamente o mesmo preço deste mouse específico, se não me engano. Estamos falando de um valor de R$305, o que é bastante notável. Sim, então está bem próximo. Se você conseguir um desconto, obviamente o preço será basicamente o mesmo do combo. Mas quando se trata de qualidade e de como se sente, especificamente para mouse e coisas assim, provavelmente prefiro gastar mais por uma questão de preferência pessoal, pois ter um mouse mais responsivo, na minha opinião, é muito melhor. Então, ao navegar em qualquer superfície, esse mouse está indo muito bem. O DPI dele também, com certeza, vai ser muito mais alto do que este aqui. E o que isso basicamente significa é que, se você tem, sei lá, monitores de alta resolução, se isso é algo que você usa, isso vai permitir que você aumente o DPI e faça menos movimento, mas o cursor do mouse na tela vai se mover muito mais longe. E além disso, com um DPI mais alto, você também tem movimentos mais precisos, não importa o quão pequenos eles sejam. Então, faz com que seja muito melhor ter um mouse melhor, como este aqui, que vem com, não é exagero, mas acho que era algo em torno de 14.000 DPI ou algo assim, algo meio absurdo. Obviamente você não precisa usar tudo isso, mas ainda assim é bom ter essa opção. A bateria aqui é uma pilha AA que dura muito tempo e ele também usa um dongle de 2,4 GHz para se conectar ao seu computador, sem nenhum tipo de interferência que eu já tenha encontrado. Essa conexão entre o dispositivo tem sido absolutamente estável e eu venho usando há, acho que uma década já. Então eu recomendo fortemente que você procure um mouse melhor com certeza. Em relação ao teclado, eu acho que é mais uma questão de preferência. Se você está procurando um combo bem barato que te dê mouse e teclado, isso provavelmente vai servir. Para a experiência com o mouse, eu não espero nada de significativo disso. Sobre a experiência com o teclado, eu já falei sobre botões ficando presos aqui, então isso já é meio horrível. Então, se é isso que você recebe por um preço baixo, eu não acho que vale a pena economizar tanto assim nos periféricos do seu PC, já que esses, logo de cara, podem não ser a melhor solução para te ajudar a fazer seu trabalho de forma melhor. Pode ser mais vantajoso simplesmente investir em algo melhor. Enfim, espero que isso tenha deixado claro o meu ponto de vista, e se este vídeo te ajudou, não esqueça de curtir, se inscrever e obrigado por assistir.